Hoje, tem duelo rubro-negro na tela da RBC. A bola vai rolar pelo Campeonato Brasileiro. De um lado, o Flamengo, que joga em casa e vai em busca de mais uma vitória. Do outro, o Atlético, que segue no embalo para subir na tabela. Flamengo e Atlético, é hoje, 16h, aqui na RBC.